Pai amado. Os meninos que trem. Jesus amado. Meu Deus. Olha isso. Para, Sérgio. Para, não, Sérgio. Eu não parei não, pai. Morreu. Ai, meu Deus. Morreu? Morreu. Ré. Ai, Jesus Cristo. Morreu, não pega não. Jesus. Bateu o motor. Ai, Sérgio! Caralho, não passa não, rei! Não passa não! Não passa, caralho! Tem que ir pra casa, senão ele morre se ele estiver lá. Mas eu pensei em não vir, velho. Não passa, cara! Passa sim, rapá! Passa, tá? Lógico que passa! 20 centímetros de estaca só, rapá! Olha lá a placa tapada! Tá doido! Traciona e vai, Sérgio! Caralho, meu Deus, cara. Senhor, seja louvado. Caralho, velho. Nossa Senhora. Que loucura. Caralho, ah, velho. Minha Nossa Senhora. Para não, Sérgio. Paga não. Morreu. Puta que pariu. Agora fudeu. Morreu, cara. Paga não. Caralho, entrou. Nossa. Agora vai dar ruim. Eu falei que não passava, cara. Eu acho que passava. Nossa Senhora. Nossa, fudeu. Fudeu. Mas esse aqui é o celular agora. É, agora lascou. Agora lascou. Não, eu acho que você não tá muito...